isso aí, garoto. Zerou. Tudo bom. Outro lado, do mesmo jeito. Lembrando aí que esse aqui não é um tutorial e nem um vídeo técnico, né? Só eu gosto mais do serviço do Dário aí, a gente veio pra cá e vai estar gravando o vídeo aqui, de lavando o carro aí pra vocês verem. Porque o menino é bom de serviço. O trem fica show de bola.
aqui agora vai ser o mesmo esquema que a gente gravou do outro lado lá. E aí a lavada já vai estar completa, né, Dário? Aí depois vai pra lá, né? Lá em cima, lá. Aí lá como é acabamento, que é outra coisa, eu acho que eu vou fazer outro vídeo, que aí vai ficar o acabamento separado da lavada. Não é não, garoto? É isso aí, né? Então parabéns de novo. Obrigado. Isso aí, garoto. Estamos sempre aqui. Isso aí. A gente vai fazer um videozinho lá pro acabamento, lá que já fica duas coisas, né? Uma do acabamento e uma da lavada. Isso aí. Bom demais. Show de bola.